E aí, preparado para um programa animal? Eu sou Cristina Jaber e esse é o Bicho Mania. As famosas agulhas que várias pessoas têm medo, né? Estamos em Salto de Pirapora, interior de São Paulo, para conhecer a Giovana e o melhor amigo dela. Ele tem algum apelido? Reginho. Reginho, gente, mais fácil, facilita inclusive a minha vida. Não, eu dou banho nele, mas... Você que dá banho? É, ai, que delícia. Eu trago shampoo de casa, condicionador, verdade. Mas não é shampoo de gente. É, o meu shampoo, pra ficar cheiroso. Mania quer saber que bicho você tem. O nariz, gente, que coisa mais fofa. Ah, eu queria carregar. Será que eu consigo? Posso deixar o microfone? Vou deixar o microfone aqui um pouquinho e eu vou carregar porque eu não tô aguentando. Ter um animal é uma super responsabilidade. Então, você vai ter um bicho desde que você possa cuidar, tratar, dar carinho, dar amor, às vezes até levar a passear. Programa Bicho Mania. Fique ligado!